viram? Eu encontrei isso aqui. 2 carvões só. Meu Deus, Iron lascou. Meu Deus do céu, gente. Olha a fogueira. Olha aqui. Meu Deus, tá no dia 50, a fogueira nem no nível máximo tá. Lascou. Precisa nível 6, gente. Nível 6. 6. Mais 6. Também. Eu não sei o que eu faço mais da minha vida. Não pode. Eu não consigo ver. Tá bugado. Precisa pegar o bolinho.